senhores, é para virar. Chamas-te? Chamo-me Raquel. E tens que aprender o nome do Anselmo mais vezes, porque vão ver-se mais umas vezes, não é? Que tal é que te sentes? Estou feliz, estou super feliz. Para mim mesmo no último segundo, não é? Estou super feliz, obrigada. Parabéns. Obrigada. Que idade é que tu tens? Tenho 19. 19 anos? Uhum. Tu cantas, isso não há dúvidas, mesmo, tens futuro. E acho que estás muito bem entregue com o Anselmo. Obrigada. Achei que tu te colaste demasiado ao original. Aquilo que eu gostava de ter visto neste tema era Sim. tu saíres completamente daquilo que ela faz. Ok? Desculpa. Não faz mal. Eu estou feliz é mesmo. Pronto, obrigada. Ainda bem que estás feliz. Que é isso que se quer. Olha, primeiro eu vou perguntar o seguinte. Qual é o estilo exatamente que tu gostarias de fazer? Qual é o estilo que te encanta? Eu vou ser muito sincera, tive alguma experiência há alguns anos com jazz e por aí fora, mas o coração está sempre no soul, nem soul enorme. Pronto, então estás em casa, Raquel. Pois é. Agora, é o seguinte, não vi problemas de desafino, que é bom, compasso também, o que é bom. Raquel, eu acho que vamos fazer boas coisas. Eu acho que e sim. E estes aqui vão ficar arrependidos. Vamos andar cá, anda cá. A Raquel torna-se no 15º elemento da equipa do Anselmo Hall. Obrigado. Rui Reininho é o único mentor com 2 lugares disponíveis no seu grupo. Aqui o azar foi o facto dela pode ter um timbre parecido à Áurea. E se ela viesse cantar outro tema qualquer, eu não teria esta... Não, mas foi bom, foi fantástico. Rapaz, estou a tentar falar contigo. Pronto. Eu senti o mesmo. Não senti isto, Miguel? Senti. Ela estava muito colada à Áurea. Mas foi fantástico vocês não terem carregado. Pronto. Olha, parabéns.